Chama o vizinho que pé na rua já vai começar. Tudo jóia? Tudo bem. Beleza. A gente veio pra aqui pra Boa Viagem, pro Salão de Beleza Afro, Balogunz. E vamos bater um papo com a Odisseia Nascimento, que é a chefe daqui, domina o assunto. E claro que eu vou tirar uma casquinha e vou aproveitar pra fazer o meu cabelo. Odisseia, você acha que o cabelo é parte da identidade da gente? Sim. O cabelo, ele...